Olá, eu me chamo Marina Bernardi, eu sou difusora da medicina germânica Heilkunde aqui no Brasil e estou aí há 15 anos já nessa trajetória, estudando e praticando essa medicina. Então, nesse vídeo eu quero te falar um pouquinho sobre como é o tratamento da germânica Heilkunde. Germânica Heilkunde é o nome original dessa medicina e traduzindo, né, se chama ciência curativa. É um termo em alemão, Heilkunde, e tudo surgiu, né, lá com o Dr. Hammer, que é um médico alemão, morava na Alemanha quando descobriu essa medicina, e ele descobriu que através de impactos, né, inesperados na vida das pessoas, é aí que é desencadeado as doenças, né? Então, a grande maioria das doenças hoje são respostas do seu organismo perante aquilo que você está vivendo na sua vida, o que você viveu na sua vida. Então, são descobertas revolucionárias, né? E que vêm aí a somar com todas as outras medicinas hoje, né, no Brasil. Então, primeiro eu preciso te falar que quem estuda medicina germânica, né, precisa estudar a fundo, né, toda a parte da embriologia, da fisiologia, de como o corpo funciona. Então, existem cinco leis que o Dr. Hammer descobriu que regem o nosso corpo, né, eu não vou falar aqui de todas elas, né, mas principalmente a primeira lei fala, né, que toda doença aí é desencadeada por um evento inesperado, né? Algo vivido em solidão, algo que te pega de surpresa, algo que você não estava preparado, né, para receber uma notícia, uma perda de alguém querido, algo que você vê que te impacta. Então, tudo isso faz desencadear uma resposta no corpo e perante o sentimento que você teve ali, né, naquele momento de impacto, teu corpo vai responder e vai gerar manifestação nos tecidos, né? Então, pode haver perda celular, pode haver multiplicação celular, pode haver a parada da função de um órgão, né? Como se, na diabetes, por exemplo, onde a gente vê aí a questão da insulina. Então, várias são as respostas, né, desse corpo. E dentro do tratamento da germânica Heilkunde, é muito importante a gente falar que a medicina germânica, ela não tem um passo a passo específico, né? Dr. Hammer não direciona os profissionais para um passo a passo ou protocolos específicos onde a gente atua com os pacientes. Não é assim que funciona. Dr. Hammer descobriu a medicina germânica e trouxe vários princípios de como o corpo funciona. E para isso existem as cinco leis biológicas também. E aí, depois de 15 anos, né, estudando a medicina germânica, estudando esses princípios, vendo grandes mestres realizar os atendimentos, traduzindo as consultas, né, porque eu participei ali ativamente de tudo, muito próximo da fonte, eu consegui então criar minha própria metodologia de atendimento para que facilitasse para esses profissionais atuar com a medicina germânica. Hoje a gente atua através de uma conversa guiada, eu falo, né? É uma terapia guiada, então é através da conversa. Na primeira parte, né? É dividido em três partes o meu método, então o meu método se chama o método da sabedoria biodivina, que eu recebi esse nome durante uma grande crise na minha vida, onde eu tive aí que trazer a esfera, principalmente a esfera espiritual, para minha vida, para que eu saísse dessa crise, né? Então, hoje a gente trabalha as três esferas junto com essa medicina: mente, corpo e espírito. Então, a primeira parte da sessão, a gente faz toda uma investigação, mas é uma investigação guiada, né? Dentro da formação você aprende a fazer as perguntas certas, a entender como que se chega, né, no DHS, que é esse evento impactante. Se a pessoa não lembrar, o que que acontece, né? O que que a gente deve fazer? Então tem todas estratégias para a gente fazer uma boa investigação e retirar as informações desse paciente, né? Sobre o que ocorreu, quando ocorreu, né? E por que que o corpo respondeu daquela forma. Aí a gente passa para a segunda etapa, que é a conexão dos pontos. A gente deve conectar, né, sempre os sintomas dos pacientes com aquilo que ele viveu.
Então, essa conexão, esse elo entre o sintoma do paciente e aquilo que ele viveu, essa é a chave, né? Quando a gente une isso, quando o paciente entende o porquê o corpo responde, é aí que já começa, né? Muitas fases de cura, libertação de medo, aí cria-se já a sinergia, a sintonia para que a cura aconteça. Aí, o terceiro passo é onde a gente tem as estratégias de resolução, né? As estratégias biológicas, as estratégias emocionais e as estratégias divinas. O que que acontece aí? Então, hoje, existem várias coisas que o corpo precisa, que a gente precisa dar para esse corpo para que ele resolva os seus conflitos. E é exatamente aqui, né, que o terapeuta então cria essas estratégias e hoje a gente utiliza de técnicas específicas, né, de todo o trabalho de subconsciente, de compartilhar a dor, a narrativa do coração, que é uma técnica que eu desenvolvi, onde a gente é guiado para dar esse direcionamento ao paciente, mas o mais importante de tudo é dar o corpo o que ele precisa. Então, muitos pacientes, às vezes, precisam ir lá ver alguém, abraçar alguém, ter contato com alguém. E essa, às vezes, é a resolução desse paciente, né? Resolução biológica. Então, o terapeuta ali, o profissional que trabalha com a medicina germânica, ele tem que estar ciente de que a todo momento, né, nós temos esse papel de guiar esse paciente para o que ele precisa para ficar em paz, né? Para diminuir aí os sintomas e trazer a paz, trazer o alívio, né, para esse corpo e com isso, né, o corpo cada vez menos responde e traz aí a eliminação dos sintomas. Bom, então eu falei um pouquinho sobre o tratamento da medicina germânica, né? E é legal a gente entender que a gente não usa de remédios, né? Eu não sou médica, não tem como receitar remédios e a maioria dos meus alunos também não são, então a gente não atua com medicação, mas o nosso papel é facilitar para esse paciente buscar a sua autocura, né? A autocura é o próprio paciente que faz, a gente apenas é um canal de tudo isso e facilita com que fique mais fácil e mais rápido chegar na autocura. Tanto que muitas vezes na primeira sessão a gente já encontra esse DHS e já age, né, nesse conflito, trazendo aí a resolução desse conflito. É muito importante também a gente salientar que a gente trabalha junto com todas as outras medicinas, né? Então a medicina germânica, ela é complementar aí nos seus tratamentos, ela vem somando para que potencialize todos os resultados de outras medicinas também. Então é isso, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, que tenha clareado ainda mais, né, sobre o tratamento da medicina germânica. E se você gostou desse vídeo, deixa um like aqui para mim, deixa o seu comentário e se inscreve também no canal para você ser notificado de novos vídeos. Tá legal? Um super beijo e eu te vejo no próximo vídeo.